meu avô comprou uma fazenda em Pameri, avô materno, uma fazenda bem próxima da cidade. Naquele tempo, Pameri chamava Vai-Vem, que era o nome de um córrego, e o trem de ferro vinha até Pameri e voltava. E lá passava um córrego, e a fazenda chama até hoje, Fazenda da Laje. Lá eu nasci, nessa fazenda. Outro fato interessante, que isso eu guardo na memória até hoje, é que o córrego, a água corria sobre as lajes de pedra. E lá eu brincava de pedrinha em cima da laje, né? Com 3 anos de idade. Eles tinham ido assistir à festa de Nossa Senhora da Badia, hospedou na casa da minha prima, eu ainda muito criança, desapareci. Ninguém me achava. Recorreram ao exército para me procurar na cidade. Todo mundo preocupado, a minha prima. E uma pessoa teve a iniciativa de abrir a porta do casal da minha prima. Quando abriu a porta, eu estava sentada no banquinho, uma penteadeira dessas baixinhas. Não sei se vocês nem conhecem, eu acho que não existe mais. A penteadeira baixinha e eu estava lá me maquiando. Me encontraram como se eu fosse uma palhaça. Pó de arroz por todo lado, batom. E a mamãe, quando acharam, foi aquela alegria de todos. E a minha mãe queria me dar umas palmadas. A minha prima Elisa não deixou. Não, e pegou comigo e tal, e não deixou. Mudamos para Urutaí, né? Papai foi ser um administrador lá de uma fazenda, e lá nós moramos muitos anos, e por sinal passei a infância e a juventude, né, adolescência, juventude, nessas fazendas. Foi lá que a gente aprendeu ali. A gente ia lá para debaixo das mangueiras brincar, as laranjeiras. Era muito interessante. Tinha umas toras de pau no pátio, debaixo das árvores. A gente assentava ali para brincar. Eram as brincadeiras sadia, brincava de roda, ciranda, cirandinha, né? E era muito interessante, uma infância muito bonita nessa época. Todo mundo queria ir brincar, as meninas queriam brincar. Umas queriam brincar de casinha, outras queriam brincar de boneca. E eu, como era a dona da casa, um tanto egoísta, falava, não, eu só brinco se for de escolinha. Se não for de escolinha, eu não vou brincar. E não cedia, nunca cedia o meu lugar de professora para nenhuma colega. Era eu que era professora. Então íamos lá para debaixo do porão e ia brincar de escolinha. Eu dava aula para aquela turma toda ali, punha menino de castigo. Era muito bom, divertido mesmo, sabe? Com 8 anos de idade, eu já estava totalmente alfabetizada. O primeiro livro que eu li foi História de uma Alma. Então, é a história de Santa Teresinha. Então, me apaixonei pela história de Santa Teresinha. Achava tão interessante a vida de Santa Teresinha que naquela leitura que eu fazia, eu fiquei encantada com a morte de Santa Teresinha. Então eu queria também morrer igual ela morreu, tuberculosa. Ah, eu conheço a Iraci desde uma época que eu fui para morar com minha tia, aqui em Goiás, no Urutaí. Para mim era uma grande pessoa, fiquei conhecendo ela lá desde essa época, já tem uns 50 anos, deve ter. Mas aí lá tinha umas barraquinhas, tinha uma festa lá de Nosso Senhor do Rosário, umas barraquinhas lá na praça, lá da igreja, aí é que a gente ia muito nessas barraquinhas. Tinha uns congos,
uma festa de congo, uma coisa muito interessante, que eu só fiquei conhecendo isso aí em Goiás, eu não conhecia. Não pode esquecer das amizades antigas, né? Porque essas hoje é muito volúvel, né? É, eu sempre fui uma pessoa muito, de muita sorte, sabe? Porque eu era uma aluna pobre, então eu estudava na escola doméstica. Naquele tempo, os internatos tinha parte das meninas que não podiam pagar muito o colégio, estudava, falava escola doméstica. Então a gente levantava às 4 da manhã para preparar a mesa nossa para as internas. Eu fazia tudo isso, né? Lavar as vasilhas, né? Das internas. E aquilo a gente tinha que fazer rapidamente, porque nós tínhamos que ainda ir para a missa antes de ir para o colégio. Fazer, não era missa, era fazer uma oração na igreja, na capela. E saía dali da capela, já saíam em fila, cada uma para a sua sala de aula. Eu tive que sair do colégio fazendo complementar. Eu tive que sair porque mamãe sofreu a primeira crise de coração e em Goiás não tinha recurso. Eu estava com 16 anos. Né? Aí fomos para Uberaba, lá nós ficamos na casa da minha tia. Mamãe foi na ocasião da guerra. Então era interessante porque foi tudo racionado. Racionado. Então eu ia e comprava 1 quilo de açúcar. Depois ia a mamãe e comprava mais 1 quilo de açúcar. Sabe? Era assim naquela época. E tinha minha irmã caçula, que era doente, era paralítica. Ela não queria que eu fosse pro convento, não. Ela queria que eu me casasse. Porque ela confiava em mim para olhar e eu tinha. Que era a irmã caçula. Passado algum tempo, em 1947, mamãe morreu de repente. Então, sabe o que é uma pessoa rir chorando? Foi o meu caso. Eu tinha que rir, eu tinha chorando e rindo para a Ildinha. Para fazer ela comer, sabe? Para ela não perceber que a minha mãe tinha morrido. Eu achava que só eu cuidava dela. Ninguém servia para cuidar da Ildinha. E o coração dela ia batendo normal, de repente ele... E eu segurava o coração dela na minha mão. Era aqui, segurando o coraçãozinho. Amizade é o que há de mais precioso na nossa vida, meus filhos. Eu dou um valor muito grande nas amizades. A Rosa Santana, uma professora, ela foi para dentro da minha sala de aula e lecionou todo aquele tempo, de agosto até o final do ano. A Ildinha morreu dia 9 de abril de 48. Eu passei 5 meses sem deitar a cabeça no travesseiro. Era só escorada aqui. Aí eu fiquei doente, né? Eu fiquei doente. As costas, não podia encostar nada, por causa da posição que eu mantive, 5 meses assim. Então eu vim fazer o tratamento em Goiânia. Quando em junho recebi o telegrama, naquele tempo não tinha telefone, recebi o telegrama da minha irmã, comunicando o nascimento do Luiz César, do meu primeiro sobrinho, e que eu ia ser a madrinha. Até aí,
Eu não queria nada com a vida, nem nada. O nascimento do Luiz me deu vida. Aí fui correndo, pedi o médico para dar alta. Ele não quis dar alta. Eu ainda tive que ficar uns 15 dias. Mas aí eu já fui para a rua comprar tecido, linha, para bordar o enxoval do Luiz César. Aí eu já era outra. A minha tia toda a vida foi uma pessoa muito cuidadosa, muito carinhosa com a gente. Ela tinha um carinho muito especial comigo. Eu lembro disso, tratava a gente com rigor. Era uma pessoa firme, era dura e queria que a gente fosse alguma coisa na vida. Deu oportunidade não só para mim, como criou oportunidade para todas as minhas irmãs. A minha tia me fez a pessoa que eu fui na minha adolescência. A orientação que ela me deu foi muito boa, de princípio, de moral, de decência, de honradez, de honestidade, de dignidade. Eu aprendi com a minha tia. Eu segui o exemplo da minha tia. Eu tive um sonho com o universo em tamanho natural e o Divino Espírito Santo, em forma de pombinha, voava no meio das nuvens e vinha e pairava sobre Nossa Senhora. Logo no dia seguinte, recebo um telegrama do meu padrinho de batismo que em Trindade havia uma vaga para a professora. Imediatamente respondi, retornei, dizendo que aceitaria. Aqui em Trindade, a gente morava numa pensão no Goiás, antiga pensão Goiás, eu e ela. Ela cuidou bem de mim, eu estudei, né? Mesmo depois que eu casei, ela continuou pelejando para mim estudar. Eu lembro de um dia que ela me acordou muito cedo para a gente ir para a missa, E depressa, pra gente ir pra missa, e nós chegamos lá na igreja, e a igreja estava abrindo, era 5 horas da manhã, a missa começava 6 horas, né? E aí a gente teve que ficar uma hora, e aí ela ficou rindo de ter me acordado, e eu com sono, né, tive que ir pra missa. Ainda bem que era pertinho. O que eu sou hoje, eu devo a ela, né? Porque também sou professora, herdei dela, né, ser professora. Porque apesar de eu não gostar de estudar, mas ela sempre insistiu para mim continuar se estudando. Afinal de contas, ela é só 22 anos mais velha do que eu. Foi em Goiânia, nesse encontro de professores lá, né? Nós sentamos perto, aí travamos essa amizade, né? Eu gostava de desenhar. E ela não achava muito facilidade de desenho. Então, quando a gente ia fazer um desenho, ela pedia para mim fazer para ela, né? Para ela fazer o trabalho que os professores exigiam, né? Aí depois fomos me encontrar em Trindade. Depois eu já estava casada, né? Já tinha filhos. Aí ela foi também. Conseguiu lecionar lá no Divino Pai Eterno, que nós somos gratuitamente. Nós mudamos aqui para Trindade, o Colégio Divino Pai Eterno foi construído no meio da mata. A gente ia lá visitar, era longe, era muito longe, né? Ali onde é a rodoviária era mato, né? A cidade era pequenininha. E ela se envolveu em todo esse processo, na fundação do Ginásio Divino Pai Eterno, também na década de 50, do mesmo jeito, em 1953, nas primeiras fotografias do Pai Eterno, lá está a professora Iraci Borges, também como professora, ajudando para que o ensino ginasial, que se chamava,
fosse implantada em Trindade para que os jovens que saíam do ensino fundamental não tivessem que mudar para Goiânia ou para outra cidade. Então o Ginásio Pai Eterno, há 61 anos atrás, foi um raiar libertário para a cidade, o que promoveu que as pessoas pudessem estudar mais um pouco na própria cidade, né? E ela foi, claro, mola propulsora nesse momento de fundação do Ginásio Pai Eterno. Ela participava da oferta de flores desde o princípio, que já é uma festa tradicional em Trindade, né? Desde a época do surgimento da Igreja de Trindade. Na fundação da Vila Escotolengo, da mesma maneira, na década de 50, né? Do Iraci com o seu Wilson Germano, foram pessoas extraordinárias que auxiliaram para que as vicentinas fizessem e se acomodassem naquela região que até então era distante do centro da cidade. Eles tinham que ir para ali de bicicleta, e as pessoas iam de carro, porque era longe do centro, né? Hoje está dentro do centro, né? E a Dona Iraci foi a entusiasta que promoveu também um movimento de aceitação, de acomodação, porque as irmãs vieram improvisadas, e ela esteve presente em todo esse primeiro núcleo, primeiro momento de fundação da Vila Porto Alegre. Também ela é pioneira da Vila. Eu lecionei gratuitamente no Ginásio Divino Pai Eterno, na Escola Paroquial Santo Afonso. Quando era no final do ano, eu recebia do padre João Cardoso de Souza, um grande educador, eu recebia dele uma revista, A Esforçada Professora Iraci Borges, a minha gratidão, a nossa gratidão pelo serviço prestado. Essa era a grande recompensa pelas aulas que eu dava.